It's time to end this. Produzido pelo estúdio português Camel 101, Those Who Remain é um jogo de terror psicológico inspirado em filmes e séries como The Ring, Stranger Things e Twin Peaks. As referências estão claramente espelhadas na forma como o estúdio narra esta história, onde a tensão é constante do início ao fim da aventura, durante as suas cerca de 5 horas de duração. Sim, é curto, mas tempo suficiente para trocarem de cuecas algumas vezes durante esta viagem macabra. Perceberam o que eu quero dizer, certo? O jogo é uma aventura na primeira pessoa, uma autêntica viagem por uma cidade repleta de cadáveres, pessoas desaparecidas, mas sobretudo um desafio à sobrevivência de nos mantermos na luz, porque no escuro escondem-se silhuetas sinistras que nos matam ao toque. E essa é a principal mecânica do jogo, resolver puzzles de forma a ligar luzes e criar situações de transformar salas ou locais com o manto do breu em passagens seguras pela luz. Ao mesmo tempo, a personagem viaja entre dois mundos interligados, resolvendo puzzles de um lado com efeito prático do outro, numa clara alusão à dimensão Upside Down de Stranger Things. E neste mundo, as coisas estão literalmente de pernas para o ar. A história coloca-nos na cidade dormente de Dormont, na pele de Edward, um homem de família que tem um caso extraconjugal, mas que chega a um hotel para terminar essa relação. Mas chegado a este cenário, a personagem está longe de imaginar a viagem que o aguarda o resto da noite. Acaba por partir numa missão sinistra para descobrir a verdade sobre a morte de uma jovem vítima de bullying por colegas da escola. E este é um dos temas humanos que o jogo introduz, mas em cada cenário somos também colocados como uma espécie de juiz para condenar ou salvar certas pessoas envolvidas, direta ou indiretamente, na morte acidental da jovem, e essas escolhas terão impacto no final da aventura. O medo do escuro e a claustrofobia são outros elementos explorados no terror desta aventura sobrenatural. A narrativa desenrola-se em documentos e cartas que vamos encontrando, mas também através de aparições de fantasmas da própria Anika, a personagem que faleceu, e o estúdio consegue manter o coração a palpitar com um ambiente constante de cortar à faca, reforçado pela componente sonora, sejam as melodias tensas ou os efeitos especiais que demarcam as ações. Os diálogos também estão bem vocalizados, marcando o tom da narrativa. Não esperem ação ou confrontos no jogo. Este desenrola-se pela exploração e resolução de puzzles, bem ao género dos diversos walking simulators no mercado. É uma aventura bastante linear, onde terão de resolver os puzzles e os mistérios nas diferentes localizações da cidade, desde uma bomba de gasolina, uma esquadra da polícia, um posto de correios, um supermercado, um quartel dos bombeiros, apenas para referir alguns. E em todos vamos encontrar um cenário desolador, opressivo e pouco iluminado, procurando as pistas para o próximo julgamento. Em algumas sequências específicas, há situações onde o sobrenatural toma conta do cenário e somos obrigados a correr com alguém atrás. É neste momento que sentimos todo o peso e tensão que o estúdio refinou para nos assustar. E acreditem que resulta. É o verdadeiro pernas para que te quero, sem olhar para trás. Ainda assim, no geral, não esperem um jogo verdadeiramente desafiante. Tem os seus elementos mais complexos, mas basta examinar muito bem os cenários para encontrar os itens necessários para avançar. Há ainda lugar para um ou outro puzzle bastante interessante e mais desafiante. Talvez irão cometer alguns erros e mexer em interruptores errados, mas isso faz parte do susto. Tecnicamente o jogo manteve-se bastante simples, mesmo a nível gráfico está aquém daquilo que existe na atualidade. Mas considerando o ambiente escuro e carregado até é justificado. Até porque o estúdio já fez melhor que o seu anterior jogo, o Syndrome, com gráficos muito mais detalhados que este. Existem também alguns bugs, animações um bocado básicas, mas tudo é compensado com o excelente ambiente de terror proposto. Por isso, para os fãs de terror psicológico, uma história envolvente que convida a explorar até ao fim, Those Who Remain é mais um jogo interessante do estúdio, depois da aventura de ficção científica do anterior Syndrome.